Olá, o que você está fazendo? Então, o primeiro passo é se concentrar no que está fazendo. Tente! No próximo encontro, vou lhe falar mais sobre sentimento. Projeção astral. Isso aí aconteceu há muito tempo atrás, né? E para falar a verdade, eu lembro da situação, mas eu não anotei a data, né? Essa data ficou perdida para mim. Então, isso aconteceu, né, da seguinte forma. Eu saí do corpo e agora eu não me recordo o local onde eu estava que eu saí do corpo, sabe? Eu não me recordo. Sinceramente, ficou uma coisa meio que perdida para mim. Mas eu lembro que eu saí do corpo. E depois eu me dirigi para Jundiaí. Na verdade, antes eu dei uma passada em São Paulo, depois é um milionésimo de segundo, você está em Jundiaí, né? Foi o que eu fiz, né? Depois que eu fiz isso, eu cheguei em Jundiaí e a rua era muito diferente do que é hoje em dia, né? Nossa, não tem nem cabimento, né? À direita tinha um posto de gasolina e hoje nem existe mais esse posto lá, né? E hoje eu estou morando pertinho de Jundiaí, né? Bom, eu fui pela avenida principal, né? Passei pelo centro de Jundiaí, entrei uma rua direita, depois eu peguei uma rua esquerda, fui em frente, peguei uma rua esquerda novamente, né? Eu lembro bem disso, mas é difícil a gente, né, explicar para... Eu peguei a esquerda, depois eu passei por uma ponte, né? Por uma ponte que havia lá. Essa ponte ficava sobre um rio, né? Eu passei por cima dela e fui no local que eu queria ir, né? Quando eu cheguei nesse local, era um local que tinha um monte de fardos de papelão, né? E eu cheguei lá, eu entrei no local, foi muito engraçado, porque eu entrei no local, né? Eu fiquei olhando aquilo, eu achei assim impressionante, né? Eu falei, será que eu ainda vou trabalhar com papelão? Né? Eu não tinha certeza das coisas, né? Mas eu estava vendo uma coisa que iria acontecer. E foi isso que aconteceu mesmo, porque eu fui até lá, né? Entrei numa rua, e essa rua é estranha, porque as coisas mudaram tanto, né, que hoje em dia eu não consigo mais achar essa rua. É muito, muito estranho mesmo, né? Entrei no local, né? Por incrível que pareça, eu fui fazendo tudo automaticamente, como se eu já fosse trabalhar lá, entendeu? Entrei no local, tinha um monte de fardo de papelão, né? Aí tinha outras coisas também, né? Tinha plástico, tinha... como é que fala? Tinha outras coisas, né? E eu fiquei olhando aquilo, eu falei, nossa, mas como é que eu vou trabalhar aqui, né? Não
não tinha noção. Aí eu entrei na salinha onde ficava uma pessoa, que era o dono, né? Mas, de verdade, eu não consigo me lembrar dele, sabe? Eu lembro como ele era, né? Mas, depois de tanto tempo, né, que eu estou contando agora o que aconteceu, eu fui e olhei a sala, né? O meu tio, é que eu sabia que ia me provocar para que eu trabalhasse lá. Era muito interessante, né? Porque eu trabalhava com pesquisa de mercado. E o meu tio queria que eu trabalhasse com aquilo, né? Só sei que eu fui lá, né, olhei as coisas, vi um monte de fardo de papelão e falei, caramba, isso é uma pré-cognição, né? Era uma pré-cognição mesmo. Aí eu comecei a sair de lá, eu fui saindo por cima, né? Saindo por cima e vendo aquele lugar, que era um lugar cheio de papel, cheio de coisa, né? E era antigo, né? Era uma coisa antiga. Eu fui saindo e depois eu olhei de cima aquilo e eu falei, será que eu vou trabalhar aqui mesmo? Sabe? Porque para mim era uma coisa engraçada aquilo, né? Eu trabalhava em empresas, né? Empresas bem organizadas. Mas subi, né? Voltei até São Paulo e de lá eu vim para Manaus. Né? Foi uma coisa muito estranha, né? Mas real, real. Aí cheguei, desci e entrei numa casa. Eu não me recordo se essa casa era a casa do meu tio, se era uma casa que eu tinha alugado, que eu tinha comprado, eu não lembro. Né? Bom, eu desci, né, e eu lembro que eu fiz as anotações dessa experiência. E essa experiência foi uma experiência interessante, né, porque eu consegui lembrá-la depois, né, mas foi isso. Né, foi isso.